Distribuição Graça Filmes. O Dinheiro Não É Tudo. Versão brasileira Van Mark. Eles estão loucos. Deveria me levantar e ir embora agora. Tudo bem, fica calmo. Honestamente, a nossa oferta é muito boa. Meus clientes querem 4. Deixando 500 mil como capital para vocês. É o nosso acordo. Não. Richard, por favor, sente-se. Vou mostrar aos meus clientes. Não sei se vão aceitar, mas vamos ver. Como tá tudo? Precisa de alguma coisa? Escuta, quando Bill e a Nora saírem, apareça no meu escritório e diga exatamente essas palavras e depois feche a porta. Seus clientes estão indo embora. Claro. Precisa de mais alguma coisa? Não, ainda não. Então? 3,5 milhões. Nós já descemos para 4. Ele vai quebrar a gente se concordarmos com esse valor. Confie em mim. Nós sabemos que você está se esforçando ao máximo para fechar esse negócio, mas esse Richard está tentando tirar vantagem da gente. Eu sei. É por isso que, se confiarem em mim, farão exatamente o que eu disser a vocês. Em 10 minutos, eu preciso que vocês se levantem, passem em frente à sala de reuniões e saiam pela porta. Não estou entendendo. Estamos no meio de uma negociação. Confie em mim. Já fizeram algo sem saber o que esperar do resultado? Esperem 10 minutos... e vão para casa. A próxima vez que ouvirem minha voz, estarei ligando para parabenizá-los. Entenderam? Na verdade, não. Bill, vamos fazer o que ela nos pediu. Uhum. Ótimo. 10 minutos. Eu te ligo depois. Então? Temos um acordo ou não? Qual é a sua com esse papel? Não podemos conversar. O que eles disseram? Nós temos um acordo ou não? Você é louca. Eles são loucos. 4,2 milhões. O que está acontecendo aqui? Fizemos uma oferta justa e eles sobem a proposta. Meus clientes estão cansados desse cabo de guerra. Eles me disseram que, se não tivermos um acordo em 10 minutos, encerrarão a conversa. Não acredito em você. 3,7 milhões é muito dinheiro. Quem é que daria as costas para isso? Seus clientes estão saindo. Eles estão indo embora agora. Acho que isso significa que não temos mais acordo. O quê? Depois de todo o trabalho e tempo que investimos aqui? Vai. Vai atrás deles. Como expliquei a vocês, eles disseram que, se eu não voltasse, iriam embora. Megan, os seus clientes estão saindo. Então, tudo bem. 4. 4 e nós fechamos hoje. Agora, por favor, vá pegá-los antes que vão embora. Por favor, vá até eles e diga que levarei a papelada hoje à tarde. Ah, ok. Foi um prazer. Obrigada. E parabéns por essa grande compra. Fechei o acordo dos Smiths. Ótimo, já estava na hora. Envie isso aqui para mim e você venha comigo. Eu quero que conheça um pessoal no meu escritório. Estou ansioso. Megan, gostaria de te apresentar os irmãos Yakamoto. Kana e Hoshi Yakamoto. Senhores, essa é Megan Doherty. Konnichiwa.
Konnichiwa. Ela ficará à frente do projeto do cassino de vocês. Senhor Whittaker, temos muitas questões em nosso projeto. Eu entendo. Megan é a melhor funcionária que eu tenho na firma. Revisamos nossos planos de negócios para incluir imagens da nossa extensão da terra em Mojave. Tenho antecipado esses planos já há algumas semanas. No nosso próximo encontro, teremos um esboço identificando o potencial de lucro, riscos e fatos subjacentes do seu investimento. Foi bem diferente. Para não dizer outra coisa. O seu trabalho já terminou por hoje. Tudo pronto para hoje? Decoração pronta e os garçons começam a servir às 8. Todos sabem que tem que ir na sua casa ou vão morrer pelas mãos de Megan Dort. E a Valentina não sabe de nada. Acha que estamos fazendo sushi. Ouvi dizer que está tentando fechar negócio com o cassino dos irmãos asiáticos. Você ouviu, é? Em breve saberemos. Tenta sabotar a nossa empresa por anos. Isso não vai funcionar. Não desistiremos. Ai, eu tô louca pra mostrar pra ela minha roupa nova. Como sempre, né? Tá querendo dizer que eu sou egocêntrica? A mesma amiga egocêntrica que se matou pra arranjar um emprego pra você na firma? Como você esquece rápido? Só lembra de uma coisa, Randolph. Eu estou em primeiro lugar naquelas terras e eu vou executar uma hipoteca no sábado. Na segunda, os irmãos asiáticos vão estar batendo na minha porta. É do escritório. Hã? Alô? Megan, preciso que venha aqui hoje. Hoje? Não. Hoje é a festa da Valentina. Senhor, está bem. Estarei aí às 6 horas, senhor. Tchau. Eu consigo passar na Jason de Beverly Hills antes de encontrar com o senhor Whittaker. Quero comprar algo especial para ela. Então, como está a firma? Fechei um grande negócio hoje. Sério? Meus parabéns. Como está a sua concessionária? Está ótima. Esta é fabulosa. Eu tenho que levar um presente para minha amiga. Ai, maravilhosa. Tem algum novo investimento bom para me indicar? Um dos meus clientes está pensando em abrir um lava-rápido automático. Parece interessante. Eu tive um ótimo retorno no investimento de carros exóticos que você me indicou. Quanto custa? Para você, 8 mil. É o preço normal. Qual é o meu preço? Tudo bem. Eu faço por 7.500. Para, 7 mil e nós fechamos. Fechado. E quanto está aquela ali? Aquela ali normalmente está saindo a 2 mil, mas faço por 1.500. Pode colocá-la junto? Claro. E como vai a Ferrari? Rápida. Sabia que esse é o único carro que eu não tenho na minha concessionária, então se algum dia quiser vender, me avise, por favor. E deixar todo o meu orgulho para trás? Nunca. Jason, você sabe que eu jamais faria isso. Deserto de Mojave. 5.000 acres do deserto de Mojave. Nós vamos construir um cassino resort, incluindo campos de golfe, com um country club. E qual é a pegadinha? A família Graham é dona de 1.000 acres. Bem no meio dos 5.000. Os irmãos Yakamoto vão precisar deste pedaço de terra para a construção do cassino. Mas este pedaço de terra está devendo hipoteca. Mas o dono, o senhor Eden Graham, não está ajudando. Então, a propriedade irá a leilão no próximo sábado. E isso não nos dá muito tempo. Eu sei. Esse cara se nega totalmente a vender. E é por isso que eu preciso que você vá até lá e converse com o senhor Eden Graham. Megan, depois que fechar esse caso, nós dois poderemos celebrar juntos. Meu sonho se tornará realidade. E adivinhe quem está na fila para me substituir. Valentina. Desculpe ter perdido a sua festa. Você não perdeu. Nós estamos aqui agora como deveríamos estar. Os três melhores amigos curtindo uns aos outros. Sabia que sairia tarde quando o chefe pediu para ir ao escritório. Nós já sabíamos disso.
Decidimos esperar por você. Ah, ai, gente, mas que fofo. Eu tô agindo como se fosse o meu aniversário. Ah. Toma. Ai, meu Deus, olha só esse bracelete. É muito lindo. Ah. Ah, tudo bem, abre. Tá. Oh. Você gostou? Eu amei. Ah, muito obrigada. Olha o que o Adam me deu. Ela é maravilhosa. Gastou seu pagamento todo nela? Bem, não todo, mas grande parte dele. Ah. Oi, mãe. Finalmente te encontrei. Deixa eu falar com ela. Mãe, amanhã eu te ligo. Mas era pra você ter me ligado ontem. Boa noite. Eu te amo. Ela é muito sem noção mesmo. Tem o maior acordo da minha vida e ela quer jogar a conversa fora. Não seja egoísta. Ela é a sua mãe. Não pode dar a ela 2 minutos do seu dia? 2 minutos que vão virar 2 horas. Minha cabeça está cheia com as questões do Yakumoto. Olha, Megan, desde que eu te conheci, você só se importa com o seu dinheiro e com sua carreira. O que vai acontecer quando tiver 60 como a tia Emma? Você vai desejar que alguém te ligue ou vá te visitar e, adivinha só, vai estar totalmente só. Você tem a mesma idade que eu. Mas eu amo minha família. Um dia eu pretendo relaxar e ter meus filhos, então quando eu envelhecer, terei alguém pra me amar. Olha só pra você, você não namora ou tem amigos além de mim e do Adam. Está tarde e eu preciso me preparar para a apresentação mais importante da minha vida, que é amanhã. Opa, uma grande apresentação amanhã. Vou pegar meu computador para poder ajudar. Você sabe que eu tô certa. Vamos jogar God's Country no Google e ver com quem a gente tá lidando. O que que a gente tem aqui? God's Country não é apenas uma fuga, é um porto seguro para aqueles que precisam de uma pausa. Situado no meio de 1000 acres, nós oferecemos as melhores caminhadas, camping, administrada pelo Ministério Eden Graham, segunda geração. Boa noite. O chefão já tá entrando com eles na sala de reuniões. Por que não me acordou? Eu tentei te ligar a manhã toda. Eu coloquei as papeladas do Richard aqui na sua mesa. Tá bom. Vá até lá e ofereça chá ou uma xícara de café. Distraia eles. Peraí, quer que eu entre na sala de reuniões? Mas eu... Eu não tenho tempo para perguntas. Só entre lá. Tá, tudo bem. Eu gosto do projeto, é claro. Megan está a poucos minutos daqui e pediu para que eu oferecesse a vocês algo para beber. Um café, água ou chá? Diga à senhorita Dorothy que preferíamos a presença dela ao invés de uma bebida. Mas, já que está aqui, pode trazer um café. É claro, senhor. Mas então, como está? Já estão esperando você. Eu enrolei o máximo que eu pude. Aqui estão os documentos. Peraí. Senhores. Obrigada por virem. Podemos falar de negócios?
Examinamos o seu projeto e fizemos uma projeção para os próximos 10 anos, tendo em mente a taxa de crescimento na área circundante de Mojave. Não vemos o seu cassino como um jogo só para adultos, mas, na verdade, vemos um portal de entretenimento. Vislumbramos o potencial de lucro para um percentual de 40% ao ano. Seu investimento, ao longo de 10 anos, vai resultar num lucro líquido anual de 2 milhões de dólares. E em 8 anos, com esse lucro e mais os arrendamentos de juros, seu investimento estará totalmente pago. Nós, da Whittaker Associates, gostaríamos de nos juntar aos irmãos Yakumoto para transformar o deserto de Mojave em um dos cassinos mais impressionantes da América. A Whittaker Associates é uma das organizações financeiras mais qualificadas para transformar o sonho de vocês em uma realidade. Obrigada. Excelente, excelente. Arigato. Me desculpe, poderiam traduzir para mim? Eu só parabenizei a senhorita Doherty pela sua apresentação. Obrigado. Obrigado. Que maravilha! Você viu a cara deles? Eu vi, sim. Ganhamos eles de verdade. Sabe, Megan, que eu não faço elogios assim, mas você hoje foi excelente. Foi muito boa. Mas antes de nós comemorarmos, ainda temos... E eu estou atrasado. Me acompanhe até o carro. Venha. Olha, não vamos perder tempo com isso. Eu quero que vá o mais cedo que puder amanhã. Peça para o seu assistente ligar e agendar uma reunião. Megan, não atire pérolas a porcos. Deixe claro que está lá para negócios e que nada, e eu disse nada, vai parar o Whittaker Associates de fechar esse negócio. E eu estou sentindo que Deus está do nosso lado. Você vai conseguir. A chance de falar com a minha única filha. Mas ela sempre está muito ocupada para sua única mãe. Desculpe, mãe, estou cheia de trabalho. As coisas devem estar indo bem, porque eu recebi mais um cheque pelo correio. O que está fazendo? Ah, toda semana a igreja coleta doações para levar comida aos idosos. Por isso eu estou indo para casa de repouso com algumas caixas. Afinal, em alguns anos eu estarei lá. Ah, mãe, faz eu me sentir culpada. Você deveria. Quase 6 meses que eu não te vejo. Sabe que dia é semana que vem? Não, mãe. O que tem semana que vem? O meu aniversário, Megan. Escuta, Pasadena não é tão distante de Los Angeles, então eu não vou aceitar nenhuma desculpa. Eu não quero nenhum cheque seu. Eu quero estar com a minha filha no meu aniversário. Tá bom, mãe. Eu vou estar com você no dia do seu aniversário. Eu prometo. Promete mesmo? Eu prometo, mãe. Ah, eu estou tão feliz. Eu vou te ver finalmente. Eu te amo, filha. Também te amo, mãe. Ai. Olha só, o chefão pediu pra eu te dar uma ligadinha. Ah, não. É, ele tá vindo. Quero falar com a Megan. O que ele quer falar comigo? É, sim, senhor. Não, Adam, espera. Megan, espero que já esteja a caminho. Sim, senhor. Devo chegar lá em algumas horas. Ótimo, me escuta. Os irmãos já acabou. Outros estão agendados para voltar à cidade na quinta-feira para finalizar tudo. Estou contando com você. Estou dependendo de você para cuidar disso. Claro, eu planejo. Não planeje, faça. Sim, sim. Ligue assim que terminar a sua reunião com o Guerra e não saia do lado dele. Até que ele assine todos os documentos. Tchau.
vou conseguir. Eu vou conseguir. Vou mostrar a ele. Vou fechar o negócio, me tornar sócia e obrigá-la a se aposentar. Finalmente. Sabe onde fica God's Country? A senhora precisa seguir umas 10 milhas e virar à direita na bifurcação. Presta atenção para virar à direita e não à esquerda. Quando virar, é só seguir a estrada toda e a senhora chegará lá. Direita, depois... Senhora, a minha caminhonete quebrou. Beleza. Que a senhora tem aí. Não. Desculpa, madame. Não toca no carro. Ô, madame, não é todo dia que uma Ferrari aparece aqui. E que isso? Oi, o meu nome é Lenny. Eu sou responsável pelas atividades. Sei. Desculpe, como é que era o seu nome? Eu ainda não falei. Olha, eu tô aqui pra falar com o senhor Graham. Ele tá por aqui? Tá sim, ele tá sempre por aqui. E você pode chamá-lo pra mim? Eu já volto. Aí, tá na escuta? O senhor Graham, tem uma mulher aqui com uma Ferrari. De onde ela é? Meu nome é Doherty. Como é que é? De onde ela é? É o senhor Doherty? Ele quer saber de onde a senhora é. Doherty. O meu nome é Doherty. Hã? Sou da Whittaker Associates. Hã? Desculpa, madame, é que eu não entendi o que a senhora... Senhor Graham, aqui é Megan Doherty. Trabalho na Whittaker Associates. Meu assistente ligou ontem pro senhor. Senhor Graham? Madame. Senhor Graham? Madame! O que foi? É que pra falar com o senhor Graham, tem que apertar esse botão vermelho aqui. Onde é o escritório dele? Onde fica o escritório? Que incompetência. Esse carro é demais. Legal. É um carro bem caro. Senhor Graham. Me dá um abraço. O quê? Isso. Doherty. Megan Doherty. Prazer. Esse é o pastor Tinsley. Como vai? Pastor, o que acha? De tirar o fôlego. A igreja do pastor Tinsley será nossa hóspede por uma semana no acampamento. Senhor Graham, tem algum lugar onde possamos conversar a sós? Ah, é claro. Tem, por aqui. Sente-se. Eu vou direto ao ponto. Como sabe, somos o segundo credor interessado em sua propriedade. O Sr. Whittaker me pediu para falar a respeito de sua propriedade e seu estado atual. Sua propriedade está pronta para ir a leilão neste sábado. Nós não queremos correr o risco de alguém tentar comprar o imóvel. Estou aqui para fazer uma oferta e fecharmos o negócio hoje. É engraçado. Eu falei com alguém do seu pessoal outro dia. E agora o Sr. Whittaker está enviando alguém para me apadrinhar? Senhor Graham, não vim apadrinhar ninguém.
Eu vim fazer uma oferta em dinheiro séria. Uma oferta que é mais do que justa. Olha, o senhor está cheio de dívidas, cheio de contas para pagar. Nós só queremos ajudar. Tudo o que tem a fazer é entregar o poder de suas terras a nós. E o resto é conosco. Senhorita, eu posso estar com a minha hipoteca atrasada, mas Deus está no controle e eu creio que Ele vá nos livrar desse buraco financeiro em que seu banco nos colocou. Senhor Graham. Sabe alguma coisa sobre esse lugar? Ou só está aqui para ganhar uma comissão? Estou aqui para te fazer um favor. Venha comigo. Vou levar você para dar uma voltinha pelo campo. Um tour não vai mudar a sua situação. Vamos, o que tem a perder? Eu sou a segunda geração e proprietário dos Campos Graham. Meu pai era pastor. Então usei essa terra para me reconciliar com Deus depois de ter me rebelado contra meu pai quando eu era jovem. Olha só. Eu adoro esse lugar. Não há nenhum lugar como ele. Nosso ministério é muito conhecido. Como sei que seus condomínios são. As igrejas não podem mais ofertar como faziam, ou pagar a mais para as crianças, então isso acaba afetando gente como nós. Megan, pode dizer a Whittaker que eu tive que recusar a oferta. Negócios são negócios. Pode orar o quanto quiser ao seu Deus, qualquer hora, dia ou noite, mas o nosso banco vai ter essa propriedade. Me leva de volta para o meu carro. Megan, escuta só. Eu creio que Deus vai resolver essa situação. E todas as coisas serão águas passadas. Então, fique aqui por 6 dias. E veja o que fazemos aqui. Veja como Deus age aqui. E se mesmo assim, você por acaso não achar que esse lugar é realmente importante, eu assino um acordo antes das terras irem para leilão e você pode pegar sua comissão. Escuta, aceita o cheque, pega o seu pessoal cristão e vai construir uma igreja em um outro lugar. De preferência próximo à civilização. Senhorita, eu sei que enquanto não colocar minha assinatura naquele documento, eu tenho a chance de lutar e salvar o que é meu por direito. Não. Não acaba até que Deus diga que acabou e Deus ainda não me disse nada. Por que eu ficar aqui durante 6 dias faria qualquer diferença no tempo ou em não assinar esse negócio? Você vai ver o que nós fazemos aqui com seus próprios olhos. Talvez você entenda por que eu estou disposto a colocar minha fé em Deus e lutar para manter meu acampamento aberto para ajudar as pessoas. Para você, isso não passa de um negócio. Mas para mim, é a minha vida. Se quer mais dinheiro, posso ligar para o Sr. Whittaker e aumentamos a oferta. Já tem a minha oferta. 6 dias e eu assino. Essa é minha promessa, você e a Deus. Uma condição. O acordo fica só entre nós dois. Não conte pra ninguém. Não quero que as pessoas daqui julguem você ou a tratem de forma diferente das outras pessoas que vêm aqui. Tudo bem. Fechado. Só preciso fazer umas ligações. Sim, senão.
Megan. Ah! Precisava me dar um susto desse? Me desculpe. Vamos ter uma reunião em 5 minutos. Olha aqui, sobre esse acordo. Eu preciso ligar para o meu escritório. E também preciso ir para casa pegar algumas roupas, porque as únicas que eu tenho são as que eu estou usando. Tem algum telefone que eu possa usar no seu escritório? 5 minutos. E deixe suas coisas no carro. Ninguém vai mexer em nada. 5 minutos. Será que ninguém ensinou a eles que é feio ficar encarando? Ei, ei. Megan. Megan, por que não se junta ao pessoal da nossa igreja, nossa convidada especial? Talvez possa falar um pouco do que você faz. Eles amaram seu carro. Claro, tanto faz. Obrigado. Acho que alguém não leu o folheto com sugestões para roupas. Sou Jacob. Todos me chamam de Jake. Bom, Jacob. Pode me poupar dos seus comentários indesejáveis. Vi que entrou aqui com meu pai e imagino que, pelo jeito que está vestida, não é de nenhuma das congregações, então... Por que está aqui? Eu estou aqui pela mesma razão que todos estão, para encontrar luz. Não sei quem você é, mas... Peraí, você disse que ele é seu pai? É, eu cuido desse lugar com os meus pais. Faço parte do conselho daqui. Me desculpe, sou Megan Doherty. Olá, pessoal. Bem-vindos a God's Country. Eu quero que se esqueçam de todos os problemas que tiveram no seu dia. As preocupações, principalmente seus videogames, redes sociais e seus telefones. Estou aqui para relaxar, para fazer amigos. E para descobrir o verdadeiro amor em nós e descobrir o amor do Espírito de Deus. Antes de começarmos, eu quero que se vire para a pessoa que está do seu lado e dê nela um belo abraço de boas-vindas. Ai, que bom! Ah, Megan, eu quero apresentar minha esposa, minha grande companheira há mais de 25 anos, Carolyn. Ela é a mãezona, a grande cuidadora do acampamento. Então, se você ficar doente, se for picada por um bicho ou... Bicho? Para com isso. Ele só está brincando. Se estivéssemos no verão, tudo bem. Mas nessa temporada não temos esse tipo de problema. Bom saber. É, a Megan, essa é a Jerry. Ela também faz parte do conselho. Ah, oi. Você é modelo? Você é tão bonita. Você deve estar cheia de dor com esse salto alto. Jerry, vai pegar um sapato confortável para ela. Não, provavelmente precisa. Vai ficar grande, mas... Vai dar um bom descanso aos seus pés. Eu só quero ir para o meu quarto, abrir meu notebook, fazer algumas ligações e ficar quietinha lá. Megan, você está perdendo o foco do que nós fazemos aqui em God's Country. Que seria? Você vai ver. Enfim, bem-vindo a bordo. Está na hora do nosso ping-pong. Calça. Vamos lá. Quer assistir? É para você. Claro. Ah. Vamos lá, então. Então tá. Eu vou deixar aqui, tá? Vou mostrar seu trailer. Vai. Thank you.
está fazendo? Me seguindo? Não, só passei para saber se estava bem. Eu não estou bem. Eu ouvi uns sons estranhos e aí um inseto gigante entrou no meu trailer. É sério isso? Um inseto? É! Você está rindo de mim, é? Só um minuto. O que você está fazendo? Oi, mãe. Na escuta. Pode pedir a Jerry para vir no trailer número 1, por favor? Qual o problema? É a Megan e um inseto. Um inseto bem grande atacou ela e ela se recusa a voltar pro trailer. Quer que eu mande alguém pra ficar com ela? Afirmativo. Tá bom, vou mandar a Jerry. Tchau. Era um inseto muito grande. Não tem nada aqui. Ah, ainda bem. Oi, gente. Ai, desculpa. Você é sempre tão prestativa. Ah, eles disseram que você precisava de alguém para ficar com você, então vamos ser colegas de quarto. Espero que não se importe. Não tá muito acostumada com a natureza, né? Bom, não tem problema. Agora tem uma guarda-costas. Que bom. Vamos lá. Aqui. Isso é para você. Que é isso? Ah, o Sr. Graham disse que você precisava de umas roupas para usar, então eu separei eu não quero, umas não. minhas. Aqui. Olha, a gente não tem nenhum sinal aqui. Vocês estão em 1800? Como vivem dessa forma? De que forma? Dessa forma, sem telefone, sem Wi-Fi. Isso tudo é para provar o quê? Não é para provar nada. A gente só tá no meio do nada. Ô, Megan, você se importa se nós duas orarmos antes de dormir? Pode orar. Ótimo. Aqui é a Megan. Deixa o seu recado. Megan, aposto que conseguiu fazer aquele Graham assinar os documentos hoje. Mal posso esperar para saber. Me liga. Acorda, Megan. Acorda, Megan. Megan, acorda, dorminhoca. Vamos acordar e dar glória, glória. Que horas são, hein? 6 horas. 6 da manhã? Uhum, é. Me acorda às 10, eu não tomo café da manhã. Jerry. Cadê a Megan? Ela não quer levantar, gente. Jake, peça ao pastor Tinsley para começar as orações. Tudo bem, pai. Eu já volto. E aí, garotada, como é que vocês estão? Antes do café, você tem que estar junto do seu grupo. Olha só, eu tô cansada e não vou a lugar algum. E ainda tenho que ficar aqui por 6 dias. Você concordou em fazer parte da jornada. Fazer parte significa participar dela. Agora, se não for se juntar ao seu grupo, nosso acordo acabou. E pode entrar no seu carro caro e voltar para Los Angeles hoje mesmo. Tudo bem, já entendi. Só preciso tomar um banho. Não dá tempo. Vai encontrar o seu grupo. O café da manhã em 15 minutos. Acorda. Joga um balão no rosto. Eu te espero aqui.
Preciso de um minuto da sua atenção. Você está satisfeita com o seu corpo? Você gostaria de eliminar essas gordurinhas que te incomodam tanto? Agora eu vou te mostrar como que você vai conseguir conquistar o corpo dos sonhos, e ainda causar inveja nas amigas. Imagina só, você com aquele corpão, e ainda com uma ótima saúde. Eu estou aqui para te entregar um presente. Esse presente vai fazer você conseguir emagrecer sem precisar fazer várias dietas malucas, ou fazer exercícios físicos desgastantes. Eu estou falando do Detox Vitanatus. O Detox Vitanatus é um remédio para emagrecer, aprovado pela Anvisa e recomendado por profissionais de saúde em mais de 50 países. A surpresa mesmo é agora. Você pode ter a sua amostra grátis. É isso mesmo, o Detox Vitanatus está liberando amostra grátis. Você está vendo essa mulher na sua tela. Somente com a amostra grátis ela conseguiu perder mais de 5 quilos. Veja esse depoimento agora. Oi pessoal, tudo bem? Tô aqui pra dar uma dica pra vocês, que assim como eu preciso emagrecer, né? Eu procurei algo que me ajudasse naturalmente, algum produto natural. E eu encontrei este daqui, ó. O Detox. Eu fui até o site deles e solicitei a amostra grátis. Ela chegou direitinho em casa e eu já estou utilizando. Já faz uma semana que eu estou tomando e eu tive resultados maravilhosos, né? Eu emagreci 3 quilos já essa semana e eu recomendo muito. Eu vou deixar o link pra vocês de onde eu solicitei a amostra grátis, tá bem? E eu já pedi um pote pra eu continuar o tratamento. Mas afinal de contas, como que você vai conseguir a sua amostra grátis? O meu WhatsApp está aparecendo na sua tela. É só entrar em contato falando que gostaria de uma amostra grátis. Somente com a amostra grátis você vai conseguir eliminar mais de 5 quilos. Você está esperando o quê? Aproveite, pois é por tempo limitado. Mensagem para os maridões: a sua esposa vai adorar esse presente e você ainda vai poder ajudar ela na saúde. O Detox Vitanatus é 100% natural, por isso não tem nenhuma contraindicação. Os dados para contato ficarão aparecendo na sua tela pelos próximos 15 segundos. Megan, você não pode sentar até acabarmos a oração. Vamos curvar as cabeças. E Jesus lhes disse: eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá fome. E quem crê em mim nunca terá sede. Amém. Amém. Agora podemos comer. Beleza, olha só pessoal, lembrem-se que cada grupo tem a sua própria lista de tarefas. É muito importante que o grupo esteja unido para fazer um bom trabalho. A primeira atividade é uma trilha de 3 km até a quadra de tênis. Então vamos lá? É com você, amigão. Peraí. Tá tudo bem? Eu não tô vestida para uma trilha de 3 km nessa mata. Se eu fosse a senhora, eu ia ficar mais preocupada com as cobras. Calma, tô brincando. Eu vou te ajudar. Tranquila. Então, vamos pra trilha. Sim, senhor. Aqui é a Megan. Deixe seu recado. Oi, Megan. Tá sumida há 2 dias já. Nós sabemos que quando tá fechando um grande negócio, você para de se comunicar, mas... você perdeu o nosso final de semana juntas e você não é assim. Tá bom? Me liga. Grupo 3, já devem ter percebido que não temos raquetes de tênis aqui. Mas temos... isto. Essa não. Não basta essa trilha de 3 quilômetros? Agora você quer que a gente trabalhe?
Que isso? Vai ficar tudo bem, a gente limpa esse lugar, deixa ele bonitinho, vai ser legal, vai ser divertido. Como é que pode ser divertido limpar uma quadra de tênis? Olha, a questão não é o trabalho, a questão é todo mundo junto, trabalhando como equipe. Não acredito no que eu tô ouvindo. Isso é lavagem cerebral. Tá bom. A gente começa ali pela cerca. Preciso de uma reconstrução total para ontem. Uau! Como você tá diferente. Você fica linda sem maquiagem. Ai, meu corpo tá todo dolorido. Já usou maquiagem alguma vez? Não, não. Senta aqui. Legal. Tem uma pele muito boa, devia cuidar dela. Ah, eu lavo com sabão. Sabão? Sabão é a pior coisa para a pele de uma mulher. Minha amiga Valentina e eu cuidamos da pele uma vez por semana. Parece que a minha pele tá rachando. Quer ver? Bom dia! Que horas são? 5h45. Por que eu tenho que acordar tão cedo? Dormir cedo faz uma menina acordar cedo e ser mais feliz. Isso não deve estar na Bíblia, né? Você dormiu bem? Ontem à noite foi tão legal. Parecia que você era minha irmã mais velha. Você quer ajuda? Não, eu tô bem. Só parece que alguém jogou uma bigorna nas minhas costas. Que horror. Por que você não vai indo e avisa o Sr. Graham que eu não posso sair da cama porque minhas costas estão doendo? Pode ir. Tá.
Você tá bem? Ai, eu dei um mau jeito na coluna porque fiquei arrancando o mato ontem. Vim procurar um remédio no carro. Vem, vou pegar uma aspirina pra você. Sabe onde eu posso encontrar um telefone que eu possa usar? Bom, o único que tem tá no escritório do meu pai. O outro telefone fica uns 10 minutos perto da cidade mais próxima. Posso perguntar ao meu pai? Não. Não. Posso te levar na cidade, se isso for importante. É muito importante. Só precisamos ir até eu conseguir sinal para poder ligar. Claro. Vamos, vamos no meu carro e voltamos a tempo do almoço. Ai. Ai. Vocês vão. Ela só precisa fazer uma ligação importante. Não queria te incomodar. É isso mesmo, Megan? É. Isso mesmo. Tá tudo bem? Tudo bem, só fiquei um pouco enjoada. Talvez a Carol possa ajudá-la com esse enjoo repentino. Não precisa, eu tô bem. Só tenho que ficar quieta e descansar. Se não tivesse que correr por duas pessoas. É, qual o problema dela? Ela tá com medinho de quebrar a unha. Como se sente? Só estou um pouco tonta. Eu entendo se quiser ir embora, mas... Eu não estava indo embora. Eu vou ficar aqui até o próximo sábado, porque combinamos que assinaria aquele acordo. E eu estarei aqui para entregar pessoalmente. Parecia que estava tentando ir embora. Não estava tentando ir. Só queria um telefone. Meu trabalho está em jogo. Preciso avisar ao Sr. Whittaker que a negociação vai demorar. Megan, a questão é deixar tudo isso para trás. Você está aqui para descansar e entrar em contato com Deus. Ligar para o seu chefe não vai mudar nada, nem acelerar o processo. Você é tão controlador. Mas sabe o que eu descobri? Que você é o único que sabe como as coisas estão ruins por aqui. A única pessoa que sabe que esta pode ser a última semana desse lugar nos negócios. Como seria se a sua família descobrisse? Tá me ameaçando? Oi, Megan. Sou eu. Tudo bem? Eu tô te ligando já há uns 3 dias e ninguém em God's Country atende esse telefone. Então, se tivesse fechado o acordo, acho que já teria me ligado, né? Eu tô ficando preocupado. Oi, Megan. Aqui é Valentina. Queria que você atendesse o telefone. Nós estamos te procurando e... Eu realmente espero que... Seu sumiço não tem a ver com a discussão que tivemos outro dia. Eu sinto tanto. Tô com saudades. Por favor, só... retorna a ligação ou ligue pro Adam, tá? Então tá. Tchau. Bom, maravilha. Eu estava pensando uma coisa.
Uma das memórias mais fortes que eu tenho da minha infância na Califórnia foram os feriados que passei com a minha família. E mesmo estando apertados em uma casa pequena de 2 quartos, um em cima do outro... Essa história é muito... Pode dormir no chão com as minhas irmãs aqui e meus irmãos ali e primos por todos os lados. E eu nunca me sentia mal. Nunca. Sabe o que eu sentia? Eu sentia o amor. Sentia a união. E nada pode tomar o lugar desse sentimento. Esse sentimento de estar... junto da família. É verdade. Vamos separar esse momento aqui para vermos o quão sortudos somos por estarmos aqui, uns com os outros. Né? Legal, né? Ai, legal. Toca aquela. Beleza. Ai, eu adoro. Muito bom. Olha... me desculpe se eu te coloquei em algum problema hoje de manhã. Não. Não me colocou em nenhum problema. Tenho que te fazer uma pergunta. O que está acontecendo? Por que meu pai toma conta de você como uma mãe toma conta de um recém-nascido? Quando eu cheguei aqui, eu disse a ele que precisava de ajuda. Ele concordou em me ajudar e me tratar como qualquer um. Sem querer ser chato, mas te ajudar em quê? Não se preocupe, eu não sou viciada em drogas. Sou viciada em trabalho. Trabalho é no que eu penso o tempo inteiro, então eu tô aqui para descansar. Sem telefones, sem computadores, sem nada disso. É com isso que o seu pai tá me ajudando. É, ele pode ser um pouco chato e teimoso às vezes. Nem me fala. Como estão suas costas? Sabe que... ainda dói. Mas acho que a aspirina aliviou a dor. Mas então, o que você... me fala sobre você. Sou conselheiro aqui desde que meus pais assumiram esse lugar. Saí alguns anos para fazer faculdade de administração e depois eu voltei para ajudar minha mãe e meu pai. Que faculdade você fez? Harvard. Você entrou em Harvard? É. E o que está fazendo aqui, trabalhando como um conselheiro? Eu não preciso da Wall Street. Vim para cá porque queria aprender a fazer uma fogueira perfeita. Mas como eu aprenderia isso lá? Olha, pode vir comigo, quero te mostrar uma coisa. Ok. Então, essa é a minha ideia. Quero construir uma universidade cristã com dormitório para os alunos. Aqui vai ser o campus com um currículo universitário completo. Os estudantes podem ganhar créditos universitários e bolsas de estudo trabalhando durante o verão no acampamento. E essa aqui é a parte de assistência a mães solteiras que querem fazer faculdade. O dormitório dos alunos e esse é o centro de atividades estudantis. Eu tô impressionada. Seu pai sabe sobre isso? É claro que ele sabe. Passamos horas e horas juntos montando um plano de negócios com projeções sólidas. Podemos tentar um financiamento estatal e benefícios fiscais, mas... estamos falando sobre a construção de toda uma infraestrutura, sabe? Tem parte elétrica, esgoto, estradas de ligação, autoestrada principal. Me desculpa, tá chato pra você? Não, não. E por que não colocou esse plano em ação ainda? Greenland States é uma organização que se mantém, na maior parte, com ofertas de algumas igrejas. Mas com a economia afetando as igrejas, grandes e pequenas, nossa organização acabou ficando comprometida. Precisamos de alguém para investir nisso, mas até agora nossos esforços têm chegado a ouvidos surdos. Nossa visão não é a visão deles. Eu e minha família... nós queremos dar ajuda a quem precisa. É a vontade de Deus. A papelada parece que já está ok. Estamos prontos para seguir com o projeto. Senhor Whittaker, só uma pergunta. Cadê a senhorita Doherty? Soube de alguma coisa? Nada, eu tô muito preocupada. Meu irmão ficou muito impressionado com ela.
Já tem 4 dias. Ah, tá bom, peraí. A senhorita Dorothy? Oi. A Valentina disse que também não falou com ela, que nem sabe de nada. Ela é muito boa mesmo. Agora, ela está lidando com alguns detalhes do negócio. Eu creio que em breve... Eu não sei o que fazer e nem como eu vou achá-la. Então, por que alguém não vai lá para ver se ela está bem? Garanto a vocês que está tudo conforme o planejado. E nós, logo, logo estaremos... Encontrem a Megan, agora. Lugar o nosso chefe não quer ir até lá e interferir. Ele prefere esperar que a Megan ligue dando notícias. Ela tá trabalhando para fechar um grande negócio. Eu não sei muito sobre esse negócio, mas eu sei que envolve muito dinheiro. Esqueça o seu chefe e o quanto vale esse negócio. E se ela estiver com problemas? E se ela estiver precisando da nossa ajuda, pode ter acontecido qualquer coisa. Trate de ligar para a delegacia de polícia e dê parte sobre um desaparecimento. Não fique aí parado sem fazer nada. Você me ouviu? Tudo bem, olha só. O nosso chefe disse que se ela não aparecer nos próximos dias, ele mesmo vai atrás dela. Eu tenho que ir agora, tá bom? Tchau. Não pode deixá-la de lado desse jeito. O que você vai fazer? Eu não sei. Eu já tentei ligar pra ela um monte de vezes e ninguém atende. Adam, nossa amiga, está sumida. Se você não ligar pra polícia, eu vou. Estou avisando. Se eu ligar pra polícia e ela estiver bem, eu vou estragar a negociação dela e vou perder o meu emprego. Minhas costas, Megan, estão doendo? Eu tô bem melhor. Aí, Megan, pode ajudar no cabo de guerra? Não. Vem cá, vem. Vai lá. Isso é muito divertido, você vai ver só. Aí, a Megan. Megan! Vai lá. Ah, não. Peraí. Só quero ver, hein, loira? Você vai pro chão. Você vai pro chão. Você não consegue. Segurem bem a corda, hein? Em suas marcas. Vai. Preparar. Vamos lá. Preparem. Vai! Puxa! Vai! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! Parabéns. Vitória, meu irmão. Vitória. Aí. Derrotou, hein, Jake? Tudo suja. Peraí. Então é isso. Isso resume esse lugar. Uau. Até que foi uma guerra e tanto. Não me deixou ganhar, não, né? Acredite em mim. Eu gosto demais de ganhar para deixar você ganhar. Eu preciso ir. São só negócios. Espera. Só negócios. Foi alguma coisa que eu disse? Não é pessoal. Megan, oi. Eu falei com um cara e ele trabalha em God's Country e ele me disse que uma Ferrari vermelha andou por aí há uns 5 dias. E então, o que tá rolando, hein? O que fizeram com você? Olha só, eu não tô nem aí pra negociação dos japoneses. Mas se eu não souber de você até o leilão, eu vou ligar pra polícia. Mas então, você trabalha em quê? No ramo de imóveis. Imóveis, é? Nossa, deve ser legal. Eu quero fazer direito civil. O meu pai é advogado e eu vejo como ele consegue ajudar as pessoas com isso. Eu não consigo imaginar você como uma advogada, Jerry. Por quê? Só porque eu não sou toda estilosa como você? Eu sempre quis me enturmar com as meninas. Só que como eu só tenho irmãos, aprendi que ser durona é melhor. Eu tive uma ideia. Por que você não vai para Los Angeles passar um final de semana comigo? É sério? E aí nós podemos fazer compras e... Você vai poder fazer um novo corte de cabelo.
O que você acha? Podemos ter um momento só de meninas e fazer várias coisas. Eu vou adorar. É? Esse é o tipo de coisa que eu faria com a minha mãe. Ah, e cadê sua mãe? Faleceu o ano passado. Eu sinto muito. Meu pai faleceu quando eu tinha mais ou menos a sua idade. Eu fazia tudo com ele e... quando ele faleceu, eu perdi o interesse por tudo. Ei, quer saber? Você é legal demais para ser advogada. Os advogados que eu conheço são tão cruéis. Ah, tudo e todos têm um lado bom e ruim. Eu quero ser advogada para poder ajudar as pessoas que não podem pagar uma boa defesa. Assim, por exemplo, quando um grande banco mantém idosos numa hipoteca ruim e depois tentam expulsá-los de sua própria casa porque são gananciosos, sabe? Para isso que eu fui chamada. Super advogada, entra em ação, salva o dia, salva o casal de idosos, derrota o banco, faz a coisa certa. Seria incrível. Tem um versículo que fala sobre ganância. Isaías 56:11. São cães devoradores, insaciáveis. São pastores sem entendimento. Dois homens de negócios, os irmãos Yakumoto, querem comprar essa terra. Querem construir um cassino e um resort. É um negócio de 100 milhões de dólares. Acho que não existe possibilidade disso mudar, principalmente porque amanhã é o leilão. Olha, obrigado pela informação, Megan. Mas não posso fazer nada além de orar. Você... para com isso! Agora é a hora da decisão. O Sr. Whittaker vai aparecer aqui a qualquer momento e acabar com todo o nosso acordo, incluindo o meu. Eu entendi. Eu entendi. Tem algo muito especial nessa terra. Mas você precisa reagir. O Jake me mostrou todos os planos dele de construir uma faculdade cristã. Precisa encontrar alguém que invista, que vá te ajudar a pagar a dívida, comprar essa terra e permitir que você continue o seu trabalho. Eu já tentei de tudo. Liguei para todos que eu conheço que têm dinheiro e que talvez pudessem me ajudar, mas ninguém pode me ajudar. Mas eu ainda tenho minha fé em Deus. Você não entendeu? Isso é tudo que eu tenho. Mas e o Jake e as outras pessoas? O Jake confia em você. Ele acredita que você e ele vão conseguir concretizar o projeto dele. Está certo. Está certa sobre tudo isso. Olha, eu vou contar para minha família hoje à noite. Não acho justo esconder essas coisas deles.
Não acho justo. Eles têm o direito de saber. Tem razão. Não, eu quero que vá comigo. Pessoal, preciso da atenção de todos. João, capítulo 8, versículo 32, diz assim: e conhecerão a verdade, e a verdade os libertará. Eu preciso confessar uma coisa sobre God's Country. Estamos com dívidas. E sábado não teremos mais. Nossa terra será leiloada pelo maior lance. Mas a boa notícia é que eles fizeram uma oferta e com o dinheiro podemos começar de novo em outra cidade. A gente até pode recomeçar em outra cidade, mas eu amo essa terra. Espera, por que não ligamos para o banco e tentamos resolver isso? Porque eu sou o banco. E o meu chefe não vai livrá-los da dívida. Tem um grupo de empresários que fez uma grande oferta para comprar a sua terra. Jake! Você mentiu para mim. Eu não menti. Eu só não tive a chance de contar. Não contar ou mentir, para mim é a mesma coisa. Calma. Jake! Espera! A culpa não é dela. E de quem é a culpa? Você escondeu isso de mim e a nossa faculdade e o nosso projeto. Olha, filho, eu sei... Sabe o quê? Que vamos perder tudo que lutamos para conseguir e você não teve consideração para nos contar? Isso com a gente. Ela não tem culpa. Esse é o trabalho dela. Eden, como aconteceu? Eu tentei de tudo para impedir isso. Só que nosso tempo está acabando. Eu vou encontrar com a senhorita Doherty amanhã para assinar os papéis. Então, vamos aproveitar o que resta do acampamento. Pastor, pode fazer uma oração? Ok. Meu Deus e meu Pai. Oi.
Olha, eu sei que não posso te culpar. Mas não preciso aceitar. Me desculpe, eu sinto muito. Eu me sinto tão mal. Não tem problema. Eu entendi que só estava fazendo o seu trabalho. E... Enfim, perdoar você é o que Jesus teria feito. Mas você quer me perdoar? Quero. Quero sim. Eu gostei muito do tempo que passamos juntas. E eu aprendi que tudo na vida tem uma lição e não é culpa sua que esse lugar esteja assim. Essa é uma coisa que o Jake, o Eden e a Carolyn vão ter que resolver. Então, eu acho que vou dar uma volta. Posso caminhar com você? Eu prefiro ir sozinha, se não se importa. É que eu tenho muito no que... explicar, só me segue. Jake, eu sei que não acredita em mim, mas eu tenho uma ideia. Eu já tô cheio das suas ideias. Por que confiaria em você? Ficar irritado comigo não vai salvar esse lugar. Vamos até o seu trailer pegar o projeto. Eu tive uma ideia. Se não confia em mim, confie em Deus. Vamos.
Vamos, vamos, vamos. Vem. Megan, meu Deus do céu, onde é que você tá? Tá todo mundo preocupado. Tá tudo bem, não fala nada pro Whittaker, tá bom? Não, olha só, não dá pra fazer isso. Tá todo mundo preocupado aqui, perguntando por você. Liga pro Jason, me diz que eu tô indo pra lá. Tá bom, meu amigo? É, tudo bem, né? Meu carro, pega, é seu. Jason, você me pediu pra te avisar se tivesse um grande projeto. Aqui está. O que é isso? É o futuro. Espero que esteja com seu talão de cheque. Alô? Sr. Whittaker, não podemos mais esperar. Pensamos que tivesse dito que o negócio seria fechado hoje. Senhora, relaxe. Eu te dou minha palavra. Sabe como são esses advogados? Às vezes eles dão uma olhada mais demorada nos papéis. Eu entendo isso, Sr. Whittaker. Mas nós tínhamos um acordo. E nós concordamos com o prazo. Mas é que... Espero sua atenção. Por favor, preparem-se. Vamos começar o leilão em 5 minutos. O que estarão disputando é um espaço de 1000 acres, chamado God's Country. Por favor, apenas lances reais. O local tem 3 trailers, além de uma sede e um lago privativo. E ele começa no valor de $7.000. Por favor. São 1000 acres. Não, espera, espera, espera. Conseguimos. Aqui está o pagamento. Pronto. E com o pagamento, nós vamos garantir que a terra continue em boas mãos. Parece que está tudo em ordem. Desculpa, gente. Sem leilão por hoje. Megan, espero que esse sorriso seja porque nós fechamos este lugar. Não. Nós temos uma nova parceira. God's Country vai sobreviver para que possamos continuar a salvar vidas e ajudar. Já não temos cassinos suficientes para levar o dinheiro das pessoas e destruir famílias? Por que não constrói algo bom para a humanidade? Megan, só pode estar brincando. Não. Não estou, senhor. Depois de passar um tempo aqui e ver o que esse lugar era realmente, percebi que não poderia fazer parte da construção de um cassino aqui. Esse deserto tem muitos outros espaços vagos onde os Yakamotos podem construir o cassino deles. Esse pedacinho de terra é muito valioso. Para esse acampamento, para essas pessoas. E agora para mim. O quê? Está demitida. Eu sei. Megan, eu confiei em você para vir aqui e fazer a coisa certa. E você me passa para trás. Mas eu fiz a coisa certa. E ficar aqui em God's Country me fez perceber isso. Agora, com licença, porque temos uma faculdade para construir. Aí, eu não acredito que se desfez daquele carrão. Mas aí, eu vou estar em Los Angeles em algumas semanas. A gente podia se encontrar lá, dar uma volta. Eu prometo. Legal. faz isso não. Vou pegar a caminhonete. Beleza. Eu vou sentir saudade. O convite está de pé. Você pode ir lá me visitar. Ah, você só está dizendo isso agora. É sério. Você é especial. Obrigada.
Megan, vamos sentir muito a sua falta. Como você sabia? Eu não. Ele sabia. Tchau. Tchau. Pronta pra ir? Tô sim. Aí, parceiro, me leva de volta para a agitação da vida na cidade. Será sempre bem-vinda aqui. Pode ensinar negócios e finanças na faculdade. Pode acreditar que eu vou voltar para checar meu novo empreendimento, principalmente porque eu tô oficialmente desempregada. É, bom. Espero que não seja sua única razão para voltar. Para onde vamos? Eu conheço um japonês ótimo. Tem planos para amanhã? Por quê? O que tem em mente? Alô? Megan! É. Eu não posso dizer que não estou chateada. Bom, eu sei que você é ocupada. Megan, pode esperar um minuto? Tem alguém na porta. Eu já volto, meu bem. Eu tenho uma entrega para a senhora Dorothy. Sou eu? Isso é para a senhora. Obrigada. Tenha um ótimo dia. Você também. Tchau. Ah. Tudo bem, voltei. Acabei de receber as flores. São lindas. Obrigada. Pelo menos não esqueceu de mim. Ah, de novo, por favor, espere um pouco. Deus, Megan! Ah, minha querida. Feliz aniversário, mãe. Oh, obrigada. Entra. Ah, meu Deus. Feliz aniversário. Tá, obrigada. Oi, eu sou o Jake. É, vou falar que eu sou baixinho, né? Eu sei, tá bom. Ah, querida, eu não acredito que fez isso. Eu amei. O bolo, corta logo. Eu fiquei tão surpresa. Eu não consegui acreditar. Aqui, que... trouxe um presente. Jake, obrigada. É muito gentil. Ah, não foi nada. A sua filha é muito importante pra mim. Eu tenho muito carinho por ela. É uma verdade. Ah, é. Eu conheço aquela região toda. É sério? É verdade, é sim. Ei, olha o bolo! Ah, feliz aniversário, uau, mãe. Muito obrigada, gente. Que bom que você tá aqui. Querida. Mãe, você é tudo pra mim. Agora só pras velhinhas. É, tudo bem. Pronta? Ha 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 ha!